Bom, Bom dia! dia. Sejam bem-vindos <laughs> a mais um programa do Manhãs na TV. Nós andamos em sintonia, Zé. É, é sabes como é que é, a gente... Pronto, estivéssemos, estamos aí afastada, mas depois <laughs> afastada. rapidamente a gente um criou programa. a sintonia. Foi só um programa ou outro, estive a fazer outras coisas e tu também tiveste. Uhum. Tu também tiveste, mas agora estamos juntos. Agora estamos juntos outra, outra vez. vez. É <laughs> Para apresentar o programa do Manhãs TV. Isso. Se você está a assistir pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Uhum. Nós estamos todos os dias de segunda a sexta-feira aqui na Curiacos TV. Até! Sara, toda a <laughs> equipa, para trazer até assim o um melhor da tradição e cultura portuguesa, uhum. projetos uh, diferentes, convidados diferentes, histórias impactantes, uh, para você ter assim uma manhã enriquecida. Sabemos o que é que temos aqui, uh, em um bocadinho por toda a parte de Portugal e arredores. Exatamente. Na é verdade, projetos e, e assim, coisas boas de se conhecer, a gente quer novidade, não é verdade? Então aqui no Manhã TV que você encontra essas novidades. Nós gostamos de fazer parte da sua manhã e gostamos também que você faça parte da nossa. Portanto, nas nossas redes sociais você também pode entrar em contato connosco. Também pode lá colocar o seu like, fazer o seu comentário, falar connosco, dizer o que é que acha do programa, também fazer uma sugestão e, claro, também aceder a tudo aquilo que nós vamos colocando lá para que você possa ver o que é que é feito no programa do Manhã TV, nomeadamente no início da semana no Instagram, nós colocamos uh, toda a programação semanal para que você saiba quem, é que vai ser, quem vão ser os convidados, quem é que nós vamos ter, que assuntos é que vão ser abordados. Portanto, nós gostamos sempre que os nossos telespectadores estejam informados, não é? Exatamente. Uh, e nós aqui estamos a ser vistos um bocadinho por toda a parte, uhum. na verdade, estamos na nós, na Vodafone, no Mão Novo, uh, estamos na Europa, cobrimos toda a Europa e o Norte de África através de satélites espaçados, estamos na curiacos.com, que é uma plataforma digital, portanto, através da internet de qualquer parte você consegue nos assistir, uh, e também temos as redes sociais, Facebook e o Instagram, você pode nos mandar beijinhos, pode falar connosco, pode dizer o que é que está a achar do programa, que programas é que gostaria de assistir, e também estamos a colocar... Todas as entrevistas disponíveis para si no no YouTube. Hum. Exatamente. Portanto, passar duas semanas ao um programa e para o ar, uh, nós colocamos lá isso no YouTube para quê? Para que você possa ver, partilhar e também relembrar os programas mais antigos, mais novos, os temas que foram falados, algum contacto que você possa precisar dos. dos do convidado que veio ao nosso programa, portanto é sempre bom partilhar, relembrar e também estar informada acerca daquilo que nós fazemos no Manhãs na TV. É sempre um gosto estar aqui consigo deste lado, estar consigo aí desse lado, fazer parte da sua manhã onde quer que você esteja, porque o que nós gostamos é que você tenha uma manhã bastante agradável, tranquila e acima de tudo bastante informativa. E esse também é o nosso objetivo aqui no Manhãs, que você depois tenha um, um resto de dia, não é, espetacular, assim uhum. super bem disposto porque você começou assim conosco aqui no Manhãs, não é? Exato. Queremos mandar um grande abraço a Sacavém, até porque uhum. a nossa convidada de hoje, que é a Liliana Paula, uhum. que é conhecida pela Doces Lilicas, né acho que é isso vai-nos falar um bocadinho do seu trabalho, do seu projeto. Ela é cake designer uhum. e então vamos conhecer um bocadinho deste desta doceria, né? deste restaurante, bar, uhum. pastelaria, não é? É, pode-se dizer também uhum. doceria, que está situado no Sacavém. Exatamente. E por isso nós voltamos já. Até já. Maravilha, estamos de volta. Estamos de volta. Bom dia, Liliana. Olá, bom dia. Seja bem-vinda ao nosso programa. Obrigada. Antes de começarmos, quero mandar beijinhos, abraços lá para casa, para a família, para os clientes. <laughs> Mando beijinhos para todos. A Liliana não estava nada nervosa em nada. estar aqui com a gente. Nada, nada, nada absolutamente nada. Uh, mas uh, o que é certo é, está aqui e vamos conhecer o projeto do Doce Lílicas, não é claro verdade? Que sim. É um, é um nome até diferente e fica no ouvido Lílicas. É. Uhum. Tem que soar bem. A Liliana. Uh, tinha um projeto, né, que inicialmente uh, começou por ser um restaurante. Tem. E sim. tem um projeto que ainda, ainda se mantém, mas mudou, por, por isso é que eu digo que tinha, porque agora é uhum. algo diferente. Tá, tem a parte do, da restauração do restaurante, mas também tem a parte em que você pode criar bolos, doces, cake designer. Exato. Certo? Sim. Uh, e então é esse projeto que nós vamos conhecer. Como é que surgiu em primeiro lugar essa paixão pela cozinha, pelos bolos, pelos doces? Isso já vem desde pequena. Havia sempre a minha avó a fazer os doces no Natal, a minha tia, a minha mãe, então a paixão foi sempre desde pequena. Ok, certíssimo. E lá não se bem a mal tempo é de garfo? É, são um bocadinho esquisitos às vezes, mas pronto. <laughs> e como é que surgiu esta vontade depois de ter o seu próprio restaurante? Também por, por ver a minha avó a fazer a comida, gostei sempre de, dessa, dessa área, pronto. Uhum. E achou que seria uma boa ideia ter um negócio seu, em, onde você pudesse colocar um, o seu amor, o seu gosto uh, na boca dos portugueses e arredores? Eu inicialmente, quando fui para o restaurante, não fui como cozinheira. Tinha uma cozinheira quando eu comprei o trespassa, só que depois, quando ela foi embora, ou, aliás, quando ela ia de férias, eu ia para a cozinha e o bichinho começou a ficar ali implementado. Foi quando eu depois agarrei essa parte. E sentiu que foi um desafio? Foi um desafio. Porquê? Porque o restaurante já tem muitos anos, não né? Já, o restaurante já tem 15 anos. Já tenho espaço há 15 anos. Porque eu, eu embora você tenha esse, esse background de desde pequena, com a avó, com a tia, uhum. com a família, a estar envolvida na cozinha, a ter que começar a servir né, pratos e refeições para, para os outros e manter um restaurante a trabalhar. É uma realidade totalmente diferente. Não? Completamente diferente. Aliás, cozinhar para tanta gente é mesmo difícil. E tentar que fique tudo apurado e fique ali tudo no ponto é complicado. Mas pronto, vai do gosto também. Para trabalhar na cozinha tem que se gestar. Era vale só você que estava na cozinha? Só, só eu. Ok. Maravilha. E uh, trabalhar na cozinha, um, saber o gosto dos clientes, adaptar as próprias receitas também depois com aquilo que, que houve, das críticas também que houve, construtivas, claro, para melhorar, um, é uma coisa que gosta de fazer. É, é uma coisa que eu gosto de fazer. Desafios. Principalmente, a tentar chegar àquele ponto ou ir a um restaurante e saborear a comida para ver, tentar decifrar qual é que é o condimento que tem, mais isto e aquilo é o que eu gosto mais de fazer. Hum, <laughs> qual é Qual é a comida que podemos encontrar no restaurante? São comidas tipicamente portuguesas. Sim? Sim. Sim mas... E especificamente o quê? Porque os nossos telespectadores são muito curiosos. Temos eles tudo. gostam de saber. Uhum. Tem bacalhau... Bacalhau à brás, bacalhau com bacalhau com natas. Qual é o prato predileto? O meu? Uh, gosto tanto. <laughs> o problema é esse, gosto muito mesmo. <laughs> o que é que as pessoas gostam mais no, no restaurante? Aqueles é dizem, ah, este é o prato... É o bacalhau não prato... com natas. É, bacalhau é? com natas. Com natas? <laughs> okay. E o prato de carne, qual é o prato que sai mais? prato de carne tenho vários, mas a cozido à portuguesa sai sempre muito bem. E só portuguesa. que isso é em dias específicos, não é? O prato do dia, Sim, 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 sim. Hum. A okay. reciclagem portuguesa era um dia específico. Ok, certíssimo. E então, uh, como é que surgiu agora essa transformação uh, do, do cake designer, não é verdade? É muito... Que é o Doces Lilicas. Como é que surgiu a ideia? Foi durante a pandemia. Uh, eu fiquei em casa porque também estava grávida do Francisco uh -huh. e o restaurante tinha que estar fechado obrigatoriamente. Então, eu comecei a expandir a minha página. Como tinha mais tempo para criar, para tirar fotografias, para meter asas à imaginação, foi aí que começou. Uhum. Comecei a publicar e a fazer entregas. E entregar às pessoas os doces. Fazia os doces e pronto. Uhum. Ok, porque quando foi na altura da pandemia, muitas pessoas infelizmente não podiam mais ir a restaurantes, nem a fazer aquelas grandes festas, mas Exato. aquele promenor de ter sempre o bolo de aniversário presente, ou um docinho ao outro. Fazia com que o dia, sobretudo das crianças, não passasse uhum. esquecido. Exato. Não? Então foi aí que você viu, olha, uma oportunidade para eu uh, manter me ativa e ao mesmo tempo também ajudar essas pessoas que Sim. não têm tanto uhum. jeito para fazer bolos, não? É? Claro. Ok, foi então foi então aí que decidiu investir nisso. Sim. Como é que foram os primeiros passos? Eu já tinha visto alguns vídeos de produtos brasileiros. Então eu queria experimentar aqui porque eu acho que ia dar ia dar certo comecei a fazer bolos no pote, uh, bolos à fatia, uns bolos gourmet e comecei a publicar. Foi por aí que eu comecei. Ok, maravilha. As pessoas começaram a dizer, ah, onde é que você está? está isso que vem? Sim, depois eu, eu ia fazer entregas uh, durante uh, pouco tempo. Comecei a fazer entregas. Depois começámos a abrir o restaurante e resolvi fazer obras para transformar aquilo na pastelaria. E como é que agora está, está a divisão do espaço? Aquilo é tem o resto de chão e o primeiro andar okay. onde é a área das refeições cá embaixo eu faço de pastelaria e aquelas comidas assim mais rápidas ok maravilha <laughs> e quando nós pensamos na, na parte do que é que design ele evoluiu muito não é ao longo de poucos cinco anos né nós ouvimos falar antigamente não se ouvia falar hoje em dia a meio de anos para cá ao menos ouve-se muito falar sobre isso um, o que é que representa para si o que é que design para mim é dar largas à imaginação. Eu não gosto que gosto que a pessoa diga assim: olha, quero um bolo deste tipo, mas faz à tua maneira. Acho que sai sempre melhor. Acho que é melhor assim. E uh, também teve que se aperfeiçoar, não é? Sim. Teve que também estudar, não é? tirar alguns cursos, porque isso para si também era importante. Sim, tirei o curso de cake design. Foi o único que eu tirei, porque. As bases de fazer bolos, as receitas, isso tudo já sabia. Já tinha, já tinha esse gostinho. Sim. E uh, da parte do cake design, pode trabalhar com várias massas, se é que podemos chamar sim. assim, não é? Qual é a massa que mais gosta de trabalhar? Eu gosto mais de trabalhar em buttercream fazer trabalhos com o bico pasteleiro. <laughs> e o buttercream é mais fácil para também uh, ser criativo, não? Sim, sim, sim. É melhor. Porque a pasta. A pasta de açúcar é mais para. A criançada é gosta mais disso depois acabam por não comer é só pelo efeito dos bonecos uhum. o, uh, mas o que é que design dá para uh, enfim ter a, a criação e a imaginação assim completamente aberta sim. que tipo de trabalho já fez que tipo de bolos é que uh, pode encontrar no Lílica Doces, Doces uh, eu tenho os bolos de aniversário personalizados uh, tenho o Red Velvet que é o que as pessoas gostam mais o... mas isso é mais adultos né? é mais adultos sim e o bolo de cenoura com brigadeiro de chocolate também okay. <laughs> por acaso é <laughs> falar este tipo <laughs> de coisas é no, de no início do programa <laughs> já começa a abrir o apetite, você tem que entrar aqui em contato com a Liliana para depois uh, matar esse bichinho que está aí <laughs> na Exatamente, barriga. e você uh, que só agora nos sentimos ou pensa, quem são vocês? Nós somos o Manhãs na TV e estamos consigo de segunda a sexta-feira, passa sempre um, um, um tempo bastante agradável e bastante informativo e hoje nós estamos a aprender coisas acerca do que é que design não é? também estamos à conversa com a Liliana que nos está a dar uma conversa muito interessante e estamos a aprender coisas uh, boas porque uh, no fundo não é a Liliana acabou por um, desenvolver também uma paixão antiga que tinha que era pelos doces exato os doces um, nomeadamente para crianças você tenta fazer de forma mais Uh, ou seja, com cores e, e dinâmicas, ou é mais aqueles doces típicos que uh, a gente Geralmente, se tiver mais cor, é o que eles gostam mais, <laughs> chama mais a atenção. Mas aí tem que ser a mãe a dizer, ah, eu quero... Sim, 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 quando fazem encomenda dizem, olha, eu quero desta cor, o tema este, está sempre tudo esquematizado. Okay. E qual é que tem sido os temas uh, que têm sido mais solicitados pelas crianças agora nos últimos tempos? Agora, nos últimos tempos é o Panda. O Panda. O panda. O panda. <laughs> patrulha Pata foi, foi posto para trás. <laughs> Já foi. <laughs> Também não pode ser sempre patrulha pata. <laughs> Justamente verdade, pouco uh, mas o que é que design é algo que, se formos a, a, a Pesquisar, uhum. vemos muitas possibilidades de inscrições. O pessoal está sempre a inventar, está sempre, Sim, sempre. a ver novos cursos, novas formações. Você começou a, pronto, a fazer isto na altura da pandemia, para também manter-se ativa, mas está a começar a gostar do, do que faz nesse aspecto, está a começar a gostar dos bolos e do cake design. Uh, sente que quer. Uh, que, enfim, quer ver mais designs, quer ver uh, Sim, novas ideias. Sim, eu estou sempre a ver uh, vídeos e a tirar inspirações de outros colegas também, de, de outros países também, para tentar adaptar e trazer coisas novas. Hum. E como é que tem sido a recepção uh, no restaurante? As pessoas gostam das inovações, gostam daquilo que vai apresentando? As pessoas gostam sempre de novidades. Temos que puxar pela cabeça e pela imaginação e ter uh, todas as semanas uma novidade, porque é assim que funciona, porque senão... Hum. Como é que foi depois de, da pandemia passar, uhum. né? Então tivemos aquele momento do, do COVID em que você teve que, pronto, tivemos que abrandar, tivemos que nos reinventar uh, e agora já as coisas já estão um bocadinho melhores, pronto. Uhum. E já podemos estar abertos e, e estar mais à vontade. Uh, e agora você tem que gerir novamente a cozinha, nomeadamente da parte do restaurante e depois tem esta parte do doce lilica. Sim. Como é que está a ser gerir isto tudo? Às vezes é um bocadinho complicado, porque eu sou só uma e tenho que ir para a cozinha, tenho que atender, tenho que fazer os bolos, é complicado. Você também atende os clientes? Sim, eu estou sozinha no meu espaço. Oh. Então, caramba, se fosse eu, <laughs> se fosse eu já estava a fazer o bolo à frente da mesa do senhor, a atender, a atender no restaurante. Mas uh, tem, também temos que ser resilientes, não é verdade? Para Sim, conseguir pôr exato. as coisas a andar, temos que ter força para isso e, e é o seu caso. Agora. Uh, tem nestes dois amores, a cozinha, né, com comida típica portuguesa, e também uh, este algo mais docinho, não só para as crianças, vamos ser sinceros, os adultos também gostam. O que é que você gosta mais, da parte dos doces ou da cozinha? É, dos doces. Gosto mais dos doces. Está menos trabalho? É menos chato? Não é menos chato. Está é... mais para imaginar, para criar, que é a parte que eu gosto mais. Hum. Como é que uh, reage, como, como é que você se sente quando vê a reação das pessoas a verem o bolo, sobretudo das crianças? Se alguém já lhe mandou alguma foto, algum vídeo, ou já compartilhou: olha, ah, o meu filho gostou muito. Eu acho que ah, o melhor certo. elogio que eu tive foi de uma cliente minha. Veio de longe porque viu a minha página Ela era do Oeiras e mandou uma mensagem A dizer, olha, a minha mãe tem, fez 84 anos Diz que nunca tinha comido um bolo de aniversário Tão, tão bom oh, Eu até me deu vontade de chorar Diga a ela quando tiver 85 então cá Isso é muito importante É muito importante quando nós um, Ouvimos esse tipo de elogios Não é? Porque hum, a Lidiana coloca uh, o seu coração, não é? N nesse projeto, naquilo que faz, em cada doce, uh, uma forma de alegrar também e de adoçar, não é? Um, uh, o, a boca e, e a vida das pessoas, porque no fundo um doce faz exatamente isso, portanto, adoça sempre, faz-nos mais, mais felizes, um, menos amargos. Menos amargos <laughs> é verdade, é verdade. E que tanta falta nos faz hoje em dia, não é? É verdade. Porque hoje, hoje... Estás a olhar para mim, queres dizer alguma não. coisa? Não, porque nós vivemos numa sociedade onde tudo é muito corrido, não é? E às vezes a gente esquece de sorrir, às vezes a gente esquece, agora não posso porque estou de dieta, agora não posso porque. Mas às vezes um docinho não é? E às vezes estamos a falar aqui do cake design, mas às vezes um docinho pode ser simplesmente um sorriso, pode ser a, a cumprimentar a pessoa, pode ser tantas formas de dar um doce que não precisa de ser necessariamente com o cake design. Mas hoje nós estamos a falar do cake design, que é uma forma também muito bonita de adoçarmos um pouquinho. Mais as pessoas, trazer um pouco mais de alegria. Sentiu que durante a pandemia as pessoas precisavam um, de um pouco mais de doce sim, nas suas vidas? Sim, eu tinha sempre entregas todos os dias. Acho que quase nem tinha abraços para fazer tanto doce para ir entregar. Não? E o que é que costumava fazer nessa altura? Eram os bolos no pote. Uns bolos de Red Velvet U, de cenoura, mas em tamanho mais pequenino. Donuts também, personalizados. Ei, era basicamente era isso. <risos> <risos> Ei, que espetáculo! Donuts personalizados, <laughs> isso é uma maravilha. Sim. Então, então não ficou a pensar, é para onde é que eu me fui meter, né Porque estava. Não, estava entretida. E depois, quando nós fazemos o que gostamos, não, não há problema. Há sempre tempo e há sempre paciência. Quais são assim, os docinhos que normalmente encomendam mais? Além do bolo, às vezes pedem um docinho ao outro. O que é que costumam pedir mais para acompanhar? As tartes de amêndoa, também, cheesecake de frutos vermelhos. É basicamente isso mas não tem às vezes miniaturas para para tenho, fazer as tenho os brigadeiros também também costumo fazer uh, brigadeiros e o salame de chocolate oh. é uma coisa que sai sempre bem Isto é um problema a <laughs> falar logo de manhã salame de chocolate e como é que é gerir porque também tem um um nido canino né como tem é dois que, tem dois né como é que é uh, gerir um, o restaurante e, e os doces de lídica sozinha e também gerir a família porque geralmente uh, nós mulheres temos sempre muitas tarefas e muitas coisas para fazer e isto está inato a nós, não é? Faz mesmo parte de nós. Fazemos estas coisas todas, mas às vezes nós falamos, e, e quando falamos, contra, com, principalmente quando ouvimos mulheres a falar e dizer, ah, sim, tem muitas coisas, a gente parece que faz as coisas com uma perna nas costas, mas não é bem assim. Não, não é? É um bocadinho cansativo. Acho que nós dormimos a correr, levantamos a correr para tratar tudo, tem que estar sempre tudo esquematizado. Esta hora vou fazer isto isto e isto, senão. E geralmente tenho que usar agenda para escrever, porque senão a minha cabeça. Não consegue, mas ao menos tem ali dois provadores oficiais do doce <laughs> O Salvador não gosta muito de doces. Não. não gosta, não. O Francisco é que é mais goloso, mas o Salvador não aprecia muito doces. Nunca gostou muito. Mas eles gostam de ver hum, a mãe na cozinha e a fazer essas coisas fantásticas? Sim, vem sempre espreitar ver o que é que eu estou a fazer. Ah, se isso está bem feito, o Salvador. Eu acho que isso não está bem feito. Só, só para puxar pela é na verdade. Para, só para implica é implicar. O, um, mas pronto, é realmente a cozinha é das melhores coisas que Sim. uma pessoa pode fazer porque está a juntar pessoas à mesa, não é verdade? É e, verdade. À mesa a pessoa vem às vezes irritada porque está com fome, não é verdade? E depois passado meia horinha tudo se resolve. Sim. Sim. Portanto, portanto, a mesa é, é super especial. Um, o, o seu projeto do Doce Lilicas, você faz entregas só pela zona de Lisboa ou pode fazer também, por exemplo, para outros Agora, lugares? Agora, como, como tem funciona? a loja aberta, as pessoas vão lá. Eles vão vão levantar, sim. Uhum. Também, como é mais difícil eu sair do estabelecimento, as pessoas vão levantar, também não tem nenhum problema. De que horas a que horas é que funciona o estabelecimento? Eu estou das 8 às 6 da tarde. Das 8 às 6 da tarde. De segunda a sábado. Ok, e tanto esse tempo todo está a as refeições, o almoço o jantar, e os doces. A pastelaria, sim. Ok. Tá Maravilha. Portanto, bastante trabalho sim bastante trabalho com com muitas coisas mas um, ao mesmo tempo também uh, quando nós trabalhamos numa paixão e naquilo que gostamos uh, aquilo também transmite para os clientes não é e faz com que também os clientes faça, falem uh, ou façam a passagem do testemunho não é boca a boca para que outros clientes venham não é uh, na sua página também tem uh, também continuar a fazer uh, exatamente as publicações lá sim sim faço sempre publicações de vez em quando tento filmar a fazer também para as pessoas ficarem interessadas e verem, ah, deixa ver o que é que vai ser daqui, para criar aquele suspense. E acho que isso até funciona bem, as pessoas gostam de ver essa partilha. Foi de... pelas redes sociais que até começaram a conhecer o Doce Lelica. Sim, sim. Na altura era conhecido só como um restaurante. Era um restaurante. Sim. E depois aí então é que foi a chave para fazer essa transição: foram as redes sociais. Sim, antes de abrir as pessoas diziam assim, epá, mas funciona só com essa parte porque esquece o restaurante, transforma aquilo e eu assim, ai meu Deus depois de uma pandemia o que é que eu vou fazer? vou, vou fazer obras, vou gastar dinheiro olha vou fazer, pronto, e seguir em frente e está a valer a pena sim é, tá? <laughs> tem alguma coisa que faria diferente agora olhando para trás? não Faria sempre tudo igual. E acha que foi a altura certa, sendo a pandemia disto do doces Lírica? Se não fosse, não não iria arriscar? Se não fosse, talvez ficasse em stand-by, ficasse só pela página mesmo. Como teve aquele período fechado o estabelecimento, então aproveitei para fazer as obras, já que estava fechado. Uhum. Mas em relação à parte da doçaria, ou seja, há, como costuma dizer, há males que vem por bem. Foi numa altura difícil que surgiu. Sim. Esta, esta nova oportunidade para assim dizer sim, sim. na sua na uhum. sua vida no seu negócio e é o que eu estou a dizer se calhar se não fosse pela pandemia não teria arriscado talvez é verdade foi um impulso mesmo okay. Lilicas, doces Lilicas. por porque é o nome por fim de Liliana que é o meu nome <laughs> os filhotes eles quando começaram a ver você fazer os bolos e os doces como é que eles reagiram eles estão sempre curiosos só para ver, mais nada. Não em é lá por o dedo e provar? Ah, às vezes vão. O <laughs> Salvador vem sempre, oh, mãe, dá-me lá a colher pelo Olimbe. <laughs> não, Salvador não pode, sair daqui. <laughs> e como é que foi as primeiras entregas? Você ficava muito nervosa? Ah, tentava falar muito com as pessoas, olha, o bolo vai ser assim, assim, fazia muitas chamadas. Como é que eram as primeiras entregas? Não, isso não ficava nervosa para ir, para ir entregar. Não? Não, já confiava no meu trabalho. Às vezes também é importante. Como é que, como é que você tem essa, como é que eu dizer, essa segurança que este bolo está mesmo bom? Como é que você consegue saber que está mesmo bom? É por causa de toda, tudo aquilo que foi ensinado pelo, pela sua, Sim, sua avó, sua Sim, por exemplo, tia? a minha avó, eu lembro-me que a mesa de Natal era toda feita por ela, incluindo o bolo rei, as pias, tudo. Bom. Não se comprava nada. Ela fazia mesmo tudo. Você é assim um pouco também? É assim... Sim. Como é a sua avó assim tradicional, sempre você gosto, tudo. Sim, eu gosto mesmo de ter a mão na massa. <laughs> e nós estamos agora nesta altura, estamos ao mousinho do Natal, não é? Uhum. E uh, agora também já, as pessoas já começam a pensar o que é que nós vamos colocar na mesa na véspera, do, no dia de Natal, na passagem de ano. Portanto, são sempre alturas em que nós pensamos sempre o que é que nós vamos colocar na mesa uh, e o que é que há de novidades para nós podermos uh, ter no, na nossa. Casa, na nossa mesa. Tem algumas coisas assim que acha que, que vão ser preparadas agora para a altura do, do Natal? Sim, geralmente eu faço uma coisa diferente que é a guirlanda, que é feita de red velvet, uhum. leva uma cobertura de brigadeiro branco, leva uns brigadeiros em cima, é como se fosse uma coroa de flores, ah. que é um pouco diferente. Em vez de pôr a, a coroa de flores na mesa, é um bolo. <laughs> Olha. E que mais doce é que nós podemos uh, contar agora para o Natal? Uh, tenho os doces tradicionais também Tenho uh, umas taças também que são feitas de brigadeiro uhum. São três camadas de bolo Brigadeiro, brigadeiros em cima, morangos uhum. Umas coisinhas assim diferentes <laughs> Ou seja, por assim quem vai ter que conseguir é mesmo para engordar então. É mesmo para engordar uhum. E nós estamos aqui a ver algumas fotos O que é que nós estamos aqui a ver Liliana? Este é um red velvet com um brigadeiro por cima uhum. também Olha, muito bonito. Espetacular. Oh. Estes são os ovos da Páscoa. E de espetáculo! Yes. <laughs> e eu ando à procura disto há que séculos. Porque Deus. isto é algo que. Isto é grande, não é? Este é grande, sim, este deve ter umas 800 gramas. Porque isto no Brasil é, é os ovos da Páscoa deles são recheados sim, assim. Sim, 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 sim. Tá que lindo. espetáculo! isto, o Isaac está a ver isto está-se a, está a arrancar os cabelos. <laughs> e este que nós estamos a ver aqui é o quê? Este é uma. Ui, que eu nem consigo uma espécie uhum. de uma nata com umas frutas por cima. Sim. É um cheesecake, não? Ficamos fica me na dúvida. Você depois <laughs> nas redes sociais pode dizer o que é que você acha. <risos> Sim. <risos> Mais fotos. Este é, são bolos miniaturas. Geralmente uhum. faço para as pessoas presentearem. Uh, assim... É um bolo miniatura assim mesmo, pequenino. Ah, mas me parece, quer dizer, pela sim. imagem parece ser um, assim, um é, bolo Ele tem grande, cerca né? de 12 centímetros. Olha ah, que espetáculo. Uhum. E ele consiste uh, no quê, estes bolos miniaturas? Uh, posso fazer de todos os sabores. Geralmente é o de chocolate com brigadeiro branco, red velvet, o bolo de cenoura, ou um bolo de noz com creme branco também. O, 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 o que as pessoas pedem mais é chocolate, não né? parte... é? Sim, sim, sempre chocolate. <laughs> este também está muito bonito. Este é o buttercream. Muito giro. Como é que você faz para se inspirar na decoração? Por exemplo, claro que há coisas que patrulha pata, tem, tem que ir ver o que é que é, uhum. uh, o cão tem que ser igual, pronto, o rider tem que ser igual, já sei o nome de, depois, <laughs> do filho. Uh, mas, por exemplo, aqui este tipo de bolo de aniversário para uma senhora de 30 anos, depois uhum. ali umas coroas, algo uma para parecer de pérola, não é? Por onde é que vai buscar inspiração? Eu geralmente vejo no Instagram alguns vídeos e as pessoas também às vezes mandam-me fotografias, olha, eu gosto deste e deste bolo, e depois eu entre as três publicações tento chegar uhum. a um ponto que não seja igual aos meus colegas lá, para uhum. não estar a copiar os trabalhos. Mas vai se inspirando, não é? Sim. O, uh, aquele, aquele, eu tenho que pegar aquele ovo de Páscoa. Sim. <laughs> Estava à procura de alguém, eu hei de falar à minha mulher. Uh, que já encontrei o ovo de Páscoa que ela gosta, <laughs> ela é brasileira e ela, e ela gosta disso. Um, com, como é que como é que foi a adesão aos ovos de Páscoa? Foi boa aqui? mesmo, foi muito boa, sim. tanto que este ano eu tive que reduzir os recheios porque as pessoas pediam, ah, eu quero um red velvet com leite nido. eu quero chocolate, eu quero ferreira roxinha, eu quero este. Eu disse, não, te vou reduzir os recheios, que é para não. Se, senão eu não consigo fazer. Uhum. Como sou sozinha, para já tenho que fazer a produção das cascas Só alguns isso dias entendido. antes de dar algum Exato. trabalho, sim e depois os, os recheios vou fazendo a quantidade, mas se pedirem 10 recheios diferentes já vai ser mais complicado para mim sozinha. Uhum. Com quanto tempo de antecedência é que tem que entrar em contato consigo? Seja para um bolo, seja para coisas mais elaboradas como este ovos? Pelo menos uh, 8, dias. 8 dias. sim E se for ovos de Páscoa fora da altura de Páscoa não tem problema? Não, isso não tem problema. <laughs> eu, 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 em breve, eu percebi a, a tua pergunta. Chamada, Exatamente. Breve, Exatamente. É. Pá, aquilo, é, aquilo é uma perdição. <laughs> Nós vamos ter agora uh, nos nossos programas, rubricas. E você disse o que é que é uma rubrica? Que então, o é que é que é uma rubrica? Então, são, um, momentos que nós vamos passar para si com algumas coisas que são úteis e que nós temos falado ao longo dos nossos programas, nomeadamente com os nossos convidados. E hoje nós vamos dar início à nossa rubrica com a Cátia Silva, ela que nos vai falar acerca ah, de nutrição. beijinho da Cátia Silva. Ah, então. Também. Beijinho, Cátia? Beijinho, Cátia. E também que nós saudável. vamos falar acerca de, vamos ver uma rubricazinha acerca do planeamento de refeições e snacks saudáveis. Gosta da ideia? Então, fico por aí que nós vamos ver já. Olá, bom dia. O meu nome é Kátia Silva e hoje venho falar sobre planeamento semanal. Quantas vezes já aconteceu chegar a casa sem vontade de cozinhar, sem ideias de preparação dos seus pratos, cansada? Um, e opta por refeições pré-preparadas ou até mesmo acaba por encomendar comida? Acredito que algumas vezes. Mas não se preocupe, que hoje não estou aqui para julgar, mas sim para ajudar a contornar toda esta situação. Experimente começar a planear as suas refeições semanais. É algo que eu aconselho sempre em consulta e que também faço no meu dia a dia. Como é que podemos começar com este, com este planeamento? Então... Em primeiro lugar, eu diria para uh, perceberem que dia da semana é que tem um, uma maior disponibilidade para se dedicar a este tema, porque realmente precisamos de um bocadinho para pensar sobre as nossas refeições. Uh, não precisa de muito tempo, não se assuste, mas precisamos sim de, uh, de alguma forma, pensar sobre o que é que nós vamos ou não comer para facilitar depois durante toda a semana. Então, depois de uh, decidir qual é que é o dia da semana que é mais conveniente para si, é importante olhar e verificar o que tem em sua casa, seja no frigorífico, dispensa, congelador, olhe para os prazos de validade e veja o que é que é necessário ser consumido com maior urgência. Em seguida, procure receitas, receitas diferentes, variadas, faça aquelas que costuma ser o seu dia a dia. Pode ir desde o tradicional livro de receitas ou então procurar receitas na internet, nas redes sociais, através do Instagram, por exemplo. E olha que eu até tenho algumas receitas muito interessantes na minha página. Em seguida, depois de verificar as, suas, as receitas que quer experimentar, vamos colocar esses mesmos, os ingredientes que lhe faltam, numa lista de compras e é através dessa lista de compras que vai, ao seu, que vai ao supermercado e que adquire os alimentos que necessita. Mas vamos combinar que só vai comprar realmente o que está na sua lista de compras. Combinado? Em seguida, portanto, trai, tem os seus alimentos todos em sua casa e tem duas hipóteses. Ou prepara e confecciona logo alguns alimentos, pode até congelar ou simplesmente deixar no frigorífico, ou então pode simplesmente só preparar, arranjar por exemplo imagina os legumes cortar logo em quadradinhos, pode por exemplo logo deixar no congelador ou até mesmo já dispor em alguns tabuleiros para que no dia em questão seja mais prático e fácil de ser só colocar o alimento por exemplo no forno, numa wok ou por exemplo num robô de cozinha. Outra dica que lhe quero dar as refeições de forno, portanto, são super interessantes. Atenção só à quantidade de gordura. por que são interessantes? Porque pode estar, por exemplo, a jantar ou a fazer outra atividade em sua casa, enquanto que o almoço ou o jantar do dia seguinte está a ser preparado no forno. E a vantagem é que não precisa de estar uh, junto ao fogão para controlar o tempo de confecção. Basta colocar o uh, temporizador. Portanto, Planear, fazer o planeamento das refeições é interessante e importante porquê? Porque nos permite uma maior variedade alimentar, como consequência, evitamos a monotonia alimentar, que bem sabemos que nos pode levar a, a um consumo, a uma ingestão de outro tipo de alimentos não tão interessantes a nível nutricional. Por outro lado, planear vai nos ajudar a poupar não só um, no tempo de preparação e confecção dos alimentos, como também nos ajuda a poupar no supermercado, isto se comprar especificamente o que está na sua lista. Ajuda-nos também a evitar o desperdício alimentar e por outro lado, ajuda-nos a ter tempo para si. Essencial nos dias que correm. Planear não custa, não perdemos muito tempo e vai ver que vai ganhar durante toda a sua semana uma maior facilidade a nível das refeições, consegue gerir melhor o tempo para si e para estar também com a sua família. Caso tenha alguma dúvida, alguma questão, pode sempre entrar em contacto connosco que terei todo o gosto em ajudar. Pode ser através do email ou das redes sociais. Nas redes sociais no Instagram pode procurar com Nutricionista Cátia C. Silva e encontra imensas receitas, imensas sugestões que pode um, partilhar com a sua família uh, e que pode, sem dúvida alguma, experimentar uh, no seu dia a dia. Espero que tenha gostado uh, e, caso tenha alguma questão, já sabe, não hesite em contactar. Obrigada! Obrigado, nós, Kátia. <laughs> Aprendemos dicas muito importantes de como planear as nossas refeições, uns snacks bastante agradáveis e que nós podemos sempre um, fazer uma alimentação mais equilibrada. Eu não estava é? aqui a pensar, nós temos aqui um forno mesmo aqui, olha, uhum. a gente chega um bocadinho mais cedo, põe a comida no forno. Acabamos a manhã já TV. Está aqui o almoço a ser ora feito bem, bem. E depois Exatamente. comemos com os nossos convidados. Exatamente. Ou até a Liliana pode vir aqui se com o senhor. Então vou e podemos nós. revisar. Começas tudo depois vou. <laughs> Grande lata, <laughs> não né? Começo eu. Não é a primeira senhora. Sim, Sim claro, claro. Mas já descobrimos, aliás, nós não. A Liliana lembrou-se como é que se chama aquele, um, aquele, aquele do que nós vimos na uma foto. Pavlova. Uma pavlova. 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 muito uhum. bem. Pavlova. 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 Um, estas rubricas nós vamos ter ao longo do. Do, do, agora, certo. dos programas de Manhã da TV, claro. com outros convidados a abordar outras matérias, portanto, é só uma questão de ficar atento. Uhum. Uh, e agora, voltando para a nossa, para a nossa convidada, né? a Liliana, que ela está aqui para nos falar do Doces Lílicas não é verdade? Uhum. Uh, tivemos a conhecer um bocadinho do seu projeto, a conhecer a sua história, tivemos a ver algumas imagens uh, deliciosas e, e pronto, realmente, isto já a começa a larica, já começa a aparecer, não é verdade? eu queria perguntar qual é para si o seu maior desafio no que toca aos doces? O melhor desafio talvez sejam aqueles bolos que têm que ser por andares, é mesmo o maior desafio. Para manter aquilo direitinho? Pelo menos quando vou entregar. <laughs> o, eu acho que uma vez tivemos uma convidada aqui que chegou a dizer que fez um bolo de andares, uhum. estava a descer as escadas de casa, o bolo. Caiu e então ela teve que refazer de novo. Pois, ou quando muito calor, às vezes a pasta de açúcar é um bocado ingrato para trabalhar. Ou oh, estes uhum. dias, assim, de umidade, os bonecos têm que ser feitos com CMC e algum tempo de antecedência. CMC? Sim. É tipo... como é que eu... é tipo foi? não? Sim. É tipo amido. Ah, ok. Mas tem que ser feito uma semana antes, pelo menos, porque senão eles não vão secar. Uhum. Pois daí uh, aquilo que estava a dizer há pouco de ser necessário pelo menos oito dias, não é? Para Sim. poder fazer a encomenda, para que o bolo também esteja uh, como deve ser. para Sim, para a compra dos materiais também. Às vezes as pessoas pedem aquela cor específica de um corante, um brilho. Uhum. Já, já lhe aconteceu de ter pessoas a pedir em cima da hora? aconteceu algum imprevisto e foram ter conseguido? Sim, consigo. mas geralmente quando pedem assim bolos, eu digo logo, olha, trabalhos de cake designer não consigo fazer, mas se fosse uma coisa mais simples. Uhum. Uh, Dá para fazer. Pronto. É verdade, porque é assim estas coisas levam trabalho para ficar bem feitinho. Sim. sim que aparece o inimigo da perfeição. Exatamente. Não que eu seja um cake designer, mas. Não. Eu sim. Tenho, eu tenho conhecimentos em, em vários bolos de cake design que eu provei. Já provaste, exatamente. exatamente. Um Pronto. provador uh, nato de cake design. <laughs> Quando falamos do. Uh, do uh, enfim, do. Uh, ai, doces líricas, sabemos que tem esta parte então de doçaria e também uhum. uh, do, do restaurante. Como é que você imagina uh, todo este projeto que você tem nas mãos daqui a cinco anos? O que é que você espera dele? Eu espero que seja só a parte da pastelaria. Quer mesmo fazer Sim. a transição completa para a parte da pastelaria? Sim, o que eu gostava mais era transformar, não pode não ser naquele sítio, mas um salão de chá mesmo. Ah, Aqueles bolos todos. Pipis. É, é, doces finos, né? Sim. acho que é o nome. Uhum. Uhum. Pastelaria francesa. Mas isso é algo que também já tem guardado no seu coração desde o início ou está a começar desde a crescer? Desde o início, desde o início. Portanto, está a fazer uma caminhada para lá, não é? porque já passou do, da parte do restaurante é? para a parte da pastelaria, portanto agora daqui até lá é um pulinho, não é? Um para pedindo. a casa de chá, não é? e um... e é bom para ser mais calmo porque se a pessoa vem nervosa toma um chá é, é uma boa sacada. Porque você tem que me a dizer que às vezes, é? vezes anda não... muito não... ali ah, emagrece. Pode <laughs> Estás a ver, é uma, é uma boa ideia. É, Temos boas chacadas, nossa qualidade. Temos boas sacadas, eu acho que sim. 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 Mas é interessante porque hum, o salão de chá, não é? É uma coisa muito bonita e é uma coisa que hum, eu, eu sou um bocado suspeita porque eu adoro chá e bebo chá a qualquer hora. Para mim, a qualquer altura é boa é para beber um chá. Mas uh, o chá acompanhado com, com um bolinho, com um docinho, uh, é outra coisa. Não é? E é isso também um pouco que você também quer no futuro no seu, no seu salão Sim, de chá? Sim, para ser uh, um negócio menos corrido, mais calmo, porque a parte da restauração é aquela forma de manhã para fazer o comer, o balcão, tudo é muito corrido, e nós vamos para velhos, não vamos para novos, não é? <laughs> em relação aos doces finos, uh, já esteve a fazer algumas experiências ou ainda pensa fazer talvez alguma formação? Não, tem que fazer, fazer também formação para melhorar aquilo que eu sei, não é? É uma história totalmente diferente quando sim, falamos sim, sim. de um bolo de, de aqueles pormenorzinhos. Não é? uhum. Achei interessante aquilo que disse há pouco, que é, não tem que ser necessariamente ali, quando for do uhum. salão de chá, não é? Portanto, gosta de estar de, de também uh, no futuro e para um outro espaço. Sim, queria outro espaço um bocadinho mais pequeno também. Como aquilo é restaurante, é um espaço muito amplo e para mim sozinha é muito complicado. Então tem que ser uma coisa pacata, sossegada, pequenina. E sem muita azáfama, para caber pouca gente e estar ali num momento descontraído. Ok, uhum. já pensou assim na decoração? Vai ser assim uma coisa com muita cor ou assim mais neutro? Já teve assim alguma ideia Tem do Tem que ter que, o portanto? cor de rosa, como sempre, né <laughs> Mas nada de cores muito garritas, uma coisa calma e soft. Ok, espetacular. <laughs> <laughs> é muito bom. Depois vamos ter que convidar novamente a Liliana para vir claro. aqui. Exatamente, sim. e também para vir cozinhar para nós, não é? Eu acho que sim. Só que Foi a temos, ideia, não temos é? Temos que aproveitar o tempo sim. porque depois quando ela fizer a transição para a doçaria, não vais pedir para ela para um prato. Pois não, mas pode vir aqui, por exemplo, como faz os doces, não é? Uhum. Pode vir fazer aqui um docinho da nossa cozinha, não é? Estar aqui connosco. Eu não acha que vai ter saudades do restaurante? Naqueles dias de cozida à portuguesa que a malta, enfim. Faça em casa. <laughs> porque no restaurante é para muita gente. Dar um cozido à portuguesa sim. para 50 pessoas é muito complicado. Não, é, os portugueses são bons de garfo Então o uhum. problema é Se fosse só um bocadinho né? Mas não, a malta come, come bem Portanto esse é, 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 o, seu, mesmo. <laughs> é esse o seu É esse o seu projeto, o seu sonho Então fazer Sim. essa essa transformação Estar ali em Sacavém uh, Sempre foi algo onde você queria ter o seu restaurante E agora a pastelaria Ou gostava de ter sido num sítio? Não, há 15 anos surgiu esse negócio ali Naquele sítio E como morava perto foi Foi por isso, não foi por mais nada não tinha Sim. um sítio específico uhum. Eu queria ter o restaurante E foi aquele sítio que surgiu Foi ali que eu fiquei o, o, E pretende continuar em Sacavém Ou está a pensar se calhar mudar um pouco o diário Já que é para mudar o projeto todo Sim, Todos uh, queria mudar Uma loja mais pequena Noutro no lugar Noutro no lugar um okay. projeto futuro ainda. Mas há uma vantagem quando se tem a, a, a loja, é? o estabelecimento de trabalho perto de casa, é? que é, é o trânsito. É, é, só atravessar a passadeira. Pois. Não faz nada. É, depois se afastar muito, depois tem a questão do trânsito e essas coisas todas. Ali não, é só descer, descer, andar, passar a passadeira e abrir a porta do restaurante. E vai então pretender ficar em sacavém este novo projeto, que, que não sei o que é, não? Sítio. Outro sítio. Mesmo, uhum. mesmo com ter, que, ter que apanhar trânsito e tudo, vai arriscar. Sério? Também é um muda de ar, não é? Tem uma outra vista. Sim tem outras pessoas, esperemos que sejam simpáticas. Sim. E também acaba por ser fácil trabalhar, neste caso, perto é? um, da família, acaba por ser também mais fácil também conseguir conciliar as coisas, não é? Sim, estamos mais perto dos miúdos da escola, do Salvador, o pequenino também, que vai para a minha mãe, e é mais fácil de chegar a todos. Estamos todos perto uns dos outros, que é o que interessa. <laughs> Certíssimo. Portanto, Uh, recapitulando, se as pessoas então quiserem entrar em contato consigo para uhum. fazer encomendas né, uh, tem que ser em aproximadamente 8 dias né, aproximadamente, dependendo também do tipo de, de encomenda que eles querem fazer uh, já chegaram a fazer assim alguma encomenda um, muito grande que levou, levou mais tempo, às vezes alguma coisa assim para uma festa mais especial, um sim, batismo um batizado, sim, uhum. já cheguei a fazer também foi uma azarfama, mas eu tinha uma amiga minha que na altura também trabalhava comigo. Ela também faz bolos de cake design e ela ajudou-me. ela ajudou, né é? E quanto tempo é que levou? Levámos três dias a fazer as coisas. Foi complicado. Okay. <laughs> Porque é muita coisa. É geralmente, muita no empatizado, o que que costumam pedir? Tinha vários semifrios diferentes, tinha bolos daqueles tradicionais, que é os bolos da avó, como eu chamo. Tinha as sobremesas, tinha os brigadeiros, pudins, muita coisa mesmo. Já agora, as pessoas acham que elas vão mais para os doces tradicionais, estão a voltar aos doces tradicionais ou agora querem as novidades? Não, querem novidades. É? Sim. Acha que está-se a perder um pouco o tradicional? Só no Natal é que pedem alguma coisa mais tradicional, mas mesmo assim muito pouco. Querem mais novidades, diferentes. Acho que se está a perder um bocadinho isso? Sim. Um bocadinho. Uhum. E é pena porque temos dois tradicionais deliciosos, não é verdade? Muito bons uhum. mesmo. Uhum. Pronto. Em todo o caso uhum. um, já sabem que aqui a Liliana é perfeitamente capaz de fazer tantos tradicionais como os modernos. Uhum. É só vocês falarem com ela. Uhum. Nós uhum. Temos um vídeo uhum. que a Liliana trouxe de até nós. Não sei o que é que vai ser. Uma surpresa. Primeira surpresa. vez vou ver. Vamos ver. Uhum. Voltamos já. problema. Você não volta a vir aqui ao estúdio <laughs> sem me trazer um daqueles donuts que estávamos a perceber. Está aqui o texto sempre todo a falar de comida e doce não sei o que. ia aparecer me estas imagens uhum. e nada. Espetacular. Mas realmente uh, estávamos a falar que a decoração uhum. é, é, é mesmo muito bonita e engraçado que havia ali alguns que eram em ponto de miniatura. Até podemos ver aquele que, que havia na caixa do hambúrguer, uhum. não é? Você gosta de brincar com isso, né? Tanto E tanto os grandes como os, os pequenos têm assim, a, são muito promenorizados na decoração. Você é muito, com todo o respeito, chata nesse aspecto? Sim, sou muito chata nesse aspecto. Gosto de tudo ali ao pormenor. o menor. E para ficar sempre com um toquezinho diferente. Não, por exemplo, os bolos podem ser da mesma linha, mas têm que levar ali umas pedrinhas diferentes, uns brilhos diferentes, um topper diferente. Ok e um, porque dizem normalmente se come primeiro com os olhos uhum. e depois é que então é que a gente o, o prova, né? E realmente olhar para isto abre, abre mesmo o apetite. Também tivemos a ver os copos, que foi o, o como você começou a fazer bolos no copos. Quando é? Foi quando quando eu fiquei em casa, foi a primeira ideia que eu tive, foi fazer os bolos no copo. E continuam a ter muita saída também, não é? Sim. É mais fácil como está no plástico, no copo, para entregar às pessoas ou as pessoas irem buscar à porta de casa. Na altura da pandemia era o mais fácil. Porque há pessoas que gostam de bolo, mas depois ficam a pensar não me apetece comprar um bolo né, só para me associar esta vontade. Então os copos devem ser mais ou menos assim, deste tamanho, não? Tem é, 500 gramas, mais ou menos. Estão bem saciados. Uhum. Tá <laughs> dá para, para usá à vontade. Pelo menos, para o, pelo menos para, para, o dia, para o dia que você o comer, já, já fica bem, bem testado. Sim, maravilha. Porque é muito importante. E é... é isso que vem, já E é isso que vem. Mas é muito importante também hum, a parte que nós temos hum, com atenção nos pormenores, não é? Porque hoje em dia as pessoas ligam muito aos pormenores, não é? Nós, principalmente nós mulheres gostamos muito das coisas. E as e coisas as meninas têm... também, não é? E as meninas, sim. As coisas têm que nos dar, uh, têm que nos dizer algo, não é? Uh, aquele pormenor, uh, aquele tem que nos chamar a atenção não é? e, e, e a atenção que a Liliana tem nesses pormenores é muito importante e daí nós conseguimos ver uh, o resultado final que está Maravilha uh, Enfim, isto dá, dá mesma vontade de a gente ir lá e conhecer hum. o espaço onde é que você está situado, onde é que é a rua como é que as pessoas uh, estão ao pé de algum ponto de referência para as pessoas conhecerem Estou na Avenida Principal de Sacavém na Avenida São José é fácil lá chegar. Ok, e depois é só seguir o nome do celílicas, uhum. né? E, e vai encontrar. Portanto, uh, isto é uma forma para vocês. Nós, nós dissemos logo no início do programa que nós gostamos de dar a conhecer projetos, uh, pessoas, uh, novidades, né? uh, que se calhar você não conhecia, não é verdade? Uhum. Eu não sabia quem se é que vem, tinha estas delícias à minha espera. Portanto. <laughs> Deixamos aqui esta esta sugestão que é doce lilícas, Lilicas. Se você é alguém que gosta de doces, tinha um aniversário uhum. para o seu príncipezinho, para a sua princesa uh, e quer assim um bolo requintado, assim todo bem uh, desenhado, não é verdade? Uhum. Então, olha, temos aqui a sugestão da Liliana que pode ajudar e ser a resposta. Se você está, nas, está em Sacavém ou nas redondezas ou não estava a encontrar alguém uhum. que tivesse o gosto que você procurava, se calhar vai encontrar aqui com uh, a Liliana. Que também, além do que nós estamos a ver aqui, consegue encontrar tudo isto nas redes sociais, né? No Instagram. Sim, no Instagram e no Facebook. Você costuma colocar o, o até mesmo às vezes o processo de... Sim, enquanto estou a fazer, <laughs> para despertar mais curiosidade. Nós estávamos a ver você ali a bater a massa e depois estava a mostrar o... Já, e depois mostrou o Mickey, né? é? Era, era o processo. Não é? Era o processo do Mickey. <laughs> Engraçado. Como é que as pessoas, elas reagem? Elas ficam todas... Ai, não estava à espera, realmente. Sim, ficam todas entusiasmadas. E os miúdos também. <laughs> maravilha portanto ia é bolos grandes e pequenos sim senhora dá, dá todos pra... os tamanhos porque muitas vezes nós pessoalmente depois da pandemia nós passamos a fazer as coisas num tamanho mais reduzido mesmo sim. as festividades e tudo já não é com tanta gente não é pronto então acaba por ser bom também não deixar passar o dia não deixar passar aquele momento que é tão importante mas festejá-lo não em quantidades grandes, mas uma coisa mais pequena e que se consegue chegar um, a todo lado. Acha que é importante uh, seguir o sonho, Eliana? É sempre. Isso é que nos dá a vida. É sempre seguir aquilo que nós ambicionamos, que temos uma meta, sempre acordar todos os dias e pensar: vou conseguir, vou fazer. Acho que é sempre importante. Liliana, embora trabalhe com doces, não tem cara de quem goste de coisas muito, muito doces. Ou seja, muito exuativo. Geralmente Ué. nem provo. É? mas em relação a estes bolos todos tenta ter o cuidado porque cada vez as pessoas querem menos açúcar né nos doces você tenta ter acento assim, algum as receitas todas levam muito açúcar as é? pessoas é, ah, eu quero aquele de cenoura com brigadeiro vai compensar é cenoura com chocolate e assim claro que sim só leva 300 gramas de açúcar uma boa forma de botar no açúcar é cortar o bolo ao meio e pronto fica com metade do açúcar. com metade eu quero, brincadeira, quero aproveitar para você ter este momento para fazer um convite a todas as pessoas que nos estão a assistir na televisão, uh, tem aqui uma uhum. câmara para dizer as redes sociais, uh, pronto, o, o atendimento a morada. Da, do, da morada uhum. e o atendimento para quem, está, quem não entrou no início da conversa, então este, tem este momento para fazer um convite às pessoas para irem conhecer. Ok, a minha loja está situada na Avenida São José, em Sacavém. Uh, estamos abertos desde as 8 da manhã até às 6 e as redes sociais são uh, Doces da Lilicas, e podem nos encontrar por lá. Certíssimo. Portanto, Liliana, mais alguma coisa que gostaria de nos deixar? Alguma coisa que nos escapou? Não, é só. É só? Uhum. Foi um prazer tê-la cá. Sim, foi muito bom. Obrigada. E um, agora para o Natal também, que se quiserem fazer encomendas também aos oito dias, convém? Geralmente no Natal eu começo a anunciar... Uh muito antes, pelo menos um mês, para as pessoas irem fazendo a encomenda. Portanto, já estamos no é meio de, Um bocadinho mais perto do, do meio de novembro, portanto, é boa altura para você poder fazer a sua encomenda para o Natal, para que, quando chegar a altura você poder ter tudo aquilo que precisa na sua mesa hum. e que gosta. Obrigada, Liliana. Obrigada. Foi um prazer. Obrigada. Alacana. E nós temos, tivemos assim um programa bastante docinho, com coisas espetaculares, além de temos dado início às nossas rubricas, não é que são espetaculares uhum. com algumas dicas super saudáveis de coisas que nós podemos fazer na nossa alimentação e teremos mais tipos de rubricas também. teremos mais e vamos ter muito mais uhum. e também lembrar uma dica muito importante que, que a Cátia também deixou que é quando vamos às compras é fazer só comprarmos o que está na lista do supermercado exato é importante se você quer muito quer muito doce passa primeiro pela doce Lilicas. <laughs> Compre um daqueles bolos no copo e depois então vá às compras. <laughs> Quem é que será o próximo convidado do Manhã já TV? Ah, vai ter que ver. É surpresa. Uhum. Nós a costumamos anunciar aqui na Curiagos TV, também nas redes sociais, é só nos seguir. Ah, e pode ser que você que está a ser o nosso canal e que gostaria de vir cá, fale com a nossa produção, pode ser que você seja o próximo. Exatamente, pode entrar em contato connosco através do e-mail, manhãjatv.gmail.com, mensagem privada no Facebook e também Uh, através do nosso contacto telefónico. Não perca a oportunidade de trazer o seu projeto aqui, porque o seu projeto, se ele é importante para si, ele também é importante para nós. Exato. E nós deixamos um resto de um dia fantástico. Amanhã ainda agora começou, mas o hum. dia continua. Nós estamos de segunda a sexta-feira, contamos então consigo no próximo programa, com outros convidados, outros projetos para alegrar a sua manhã. Então, até lá, vejamos no próximo programa. Tchau, tchau.